Acabei de chegar aqui dentro, galera. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem um assovio, galera. Olha lá. Tem alguém aqui? Tem alguém aqui? Uou! De novo, velho, toda vez que eu venho aqui. Galera, isso aqui não é montagem, ó. O negócio fala assim, ah, é fake, não sei o que tem. É fake isso aqui, galera, ó. É fake? Hã? É fake? Tem alguém aqui? Só tem eu aqui, ó. Mano, e aí vocês me explicam, como que a porta bate assim, velho? Ó. Tem ninguém aqui, velho, ó. Eu abro devagar assim porque às vezes pode ter bicho, alguma coisa, mas não tem ninguém aqui, mano. Como que o negócio pode bater assim sozinho, velho? Mano, essa porta é muito estranha, velho. Tem alguém aí? Mano. Velho, não tem nada aqui, ó. Nada, nada. Mano, isso é no mínimo muito estranho, velho. Ó, galera, ó. Deixa eu ver que eu não tô mentindo, não tem nada, ó. Não tem ninguém atrás da porta. Aí ninguém fala, ah, é combinado. Mano. Tem alguém aqui dentro? Mano, esse lugar é muito sinistro, velho. Uou! Mano. Tem alguém aí? Tem uns barulhos lá em cima, galera. Nossa, a balança é antiga pra caramba. Eu escutei barulho vindo de lá de cima, garela. Galera, eu escutei barulho vindo de lá de cima. Mano, é muito perigoso ficar entrando aqui. E não é porque essa tal de coisa não que eles falam. Porque eu tô fazendo barulho aqui. Eu tô falando e nada. Eita. Nossa, que susto, velho.
Mano. Tem alguém aqui? Galera, eu tô querendo subir lá em cima, lá. Mas essa escada é muito velha, mano. Ó, eu acho que aguenta, né? Mano, acabou de bater alguma coisa lá dentro. Uou! Acho melhor eu vazar desse lugar aqui, galera. Que parece que a tal da coisa tá querendo se manifestar aqui. Tem alguém aí? Uou, quem que jogou esse tijolo, mano? Assim, velho. Quem tá aí? Tem alguém aí? Eu só tô gravando vídeo só. Vamos voltar aqui, galera. Tem alguém aqui? Uou! Mano, de novo, velho. Vocês viram isso? Não tem nada aqui, mano. Não tem ninguém aqui, ó. Ninguém. Como a porta bate assim, velho? Mano. Eu vou sair desse lugar aqui. Uou! Vou sair desse lugar aqui, galera. Que aqui não dá mais não.